Olá pessoal, saudações em Cristo, sejam bem-vindos ao canal da Comunidade Católica Gerando Vidas, que Deus abençoe a cada um de vocês. Bom, eu peço que você preste muita atenção aqui nesse vídeo, para que você tenha acesso a todas as informações a respeito de um conjunto de vagas, uma grande rede de varejo, onde as entrevistas acontecerão nessa segunda-feira. Então, por favor, preste muita atenção para que você tenha acesso a todas essas informações. Vamos lá. Antes de falar das vagas, deixa eu dar algumas informações importantes. O primeiro aviso é que os encaminhamentos para a entrevista destas vagas desse vídeo serão enviados neste sábado, isso mesmo, neste sábado às 10 da noite. Tá? Peço por gentileza que você deixe o seu like aí nesse vídeo, por favor, deixe aí o seu like. E deixe aí nos comentários, né, aqui embaixo nos comentários, o seu testemunho. Ou seja, é só você botar o seu nome completo, tracinho, que você está achando aqui do canal da Comunidade Católica Gerando Vidas. A gente tem entrado em contato com algumas pessoas que mandam aí mensagens para a gente tentar acolher, tentar ajudar, né? E peço aí, por gentileza, se você puder, seja assim um amigo colaborador. Isso a gente tem recebido aí diariamente muitos pedidos, muitas solicitações de pessoas que estão com dificuldade, não conseguem participar da entrevista se não tiver ajuda de passagem. Então, vamos montar essa rede aí juntos aí, a gente aqui, vocês aí, quem puder, claro. Vamos aí acolher a todos, ajudar essas pessoas. A nossa chave de acesso ao Pix é doi@comunidadegerandovidas.com.br. doi@comunidadegerandovidas.com.br. Você que está ajudando nesse momento, manda sua mensagem lá para o nosso WhatsApp, que é o 98245-9971. 98245-9971. Que nós vamos... Já tem voluntários lá para te acolher, te agradecer pelo seu gesto de generosidade e saber o que nós podemos te ajudar. Se por acaso for uma oportunidade para trabalho, sim, estaremos verificando dentro do seu perfil a oportunidade mais adequada que esteja disponível de uma dessas ações que nós estamos fazendo para poder te encaminhar. Esse vídeo aqui, nós vamos falar sobre 100 vagas. Isso mesmo, são 100 vagas para uma grande rede de varejo. Se por acaso essas vagas não conseguirem ser completadas ao longo deste sábado, aí nós não enviaremos o encaminhamento no sábado, enviaremos na segunda-feira. Tá? Que aí nós vamos mandar um pouco de pessoas para a entrevista na segunda e o restante na quarta, que são 2 dias de entrevista. Ok? Para operador de loja são 75 vagas. 75 vagas. Vagas para Baixada, para a Zona Oeste da cidade do Rio. É necessário que os candidatos ou as candidatas tenham o ensino médio completo, não há necessidade de experiência anterior na função. Vagas para promotor de serviços, para essa grande rede de varejo. Fica dentro da loja, naqueles quiosques que tem dentro dessa grande rede de varejo, para receber as pessoas que ou querem comprar ou já compraram pela internet, né, pelo aplicativo, e aí foram lá para retirar o produto. São 25 vagas. É necessário que os candidatos ou as candidatas tenham o ensino médio completo, aí tem que ter noções mínimas de informática, né, para saber mexer na internet direitinho. Mas nada assim que seja um pré-requisito. É o mínimo que eu acho que hoje todo mundo sabe, né? Também vagas para a Baixada Fluminense, lojas da Baixada e lojas da Zona Oeste da cidade do Rio. Então, essas são as vagas desse vídeo. Agora, preste atenção como é que você vai fazer a sua inscrição. Aqui embaixo, isso mesmo, aqui embaixo, na descrição do vídeo, você vai ver que está escrito ali inscrições e tem um link. Pois é, você vai clicar nesse link e vai abrir um formulário para cadastro. A primeira pergunta do formulário é qual o código da vaga que você está se candidatando. O código dessas vagas é o mesmo, tá? O código dessas vagas é o mesmo e você não pode errar. Então, anota aí. O código para essas vagas é 041, código 041. Então você vai colocar lá 041 e vai preencher o formulário com muita calma, muita paciência, muita atenção. Tá legal, pessoal? Então essas são as informações aí que a gente queria passar aí para vocês através desse vídeo. Até a próxima, que Deus abençoe. Tchau, tchau.